Olha, para vocês verem, hoje estamos aqui no topo de Alcobaça, praticamente, aqui no castelo, né, amor? É, gente, olha essa vista, que lindo! É, galera, voltamos aí depois de uns dias, e para você que estava ansioso aí para saber se meu trabalho deu certo ou não, já começa esse vídeo aí deixando um like, né, amor? É isso aí! Já começa já bombando. Já bombando, deixa o like, comenta, compartilha, ajuda a gente. E ele tá de folga hoje, gente, é por isso que a gente veio aqui dar um rolê. É, gente, viemos assim, dar uma olhada assim na cidade por cima, entramos ali no mosteiro, mostramos essas imagens assim pra vocês no começo. Um lugar incrível, muito bonito, uma cidade totalmente tranquila, né, amor? Muito tranquila, gente, uma paz assim, você sente mesmo, eu senti isso em Fátima e aqui também é uma paz, gente, maravilhoso. E ó, agora tá um ventão, gente, aqui em cima. Eu nem sei se esse vídeo vai ficar assim legal o áudio, mas a gente vai tentar mesmo assim. E vamos então sentar aqui, né, no meio do mato, que a gente tá acostumado a sentar no chão. Senta no chão, filho. Pra quem sabe e acompanha a gente, sabe que a gente veio lá da Índia, na Tailândia, a gente tá acostumado a comer até com a mão, né, amor? É isso, é a outra concepção que a gente tem agora da vida, não estamos mais ligando para nada. É exatamente. Gente, então vamos fazer um atualizadão para vocês, porque a gente ficou uns 4 dias sem postar vídeo. No vídeo passado a gente saiu procurar trabalho, eu fui fazer uma entrevista com 2 dias em Portugal e as coisas deram certo, sim, mas a galera tá perguntando se a Ingrid conseguiu emprego ou não. E aí? É isso aí, gente. Eu não vou falar que sim ainda, né, porque eu fiz 2 entrevistas e tenho praticamente um teste, né, na quinta-feira, mas é aquele teste que a gente já sabe, Portugal é um teste que você já começa. Então, sim, praticamente sim, já consegui emprego, mas vamos ver como vai ser na quinta-feira, né, que eu vou conhecer o lugar, vou conhecer o serviço e também a restauração, né, amor? Também restauração, gente. O meu trabalho, eu já falei pra vocês que era na restauração. E eu fui fazer a experiência, então vou contar agora para vocês. Trabalhar na restauração, a galera acha que é muito ruim, que é horrível. Tem seus pontos negativos, assim como todos os outros trabalhos, mas tem bastante pontos positivos, que é ganhar aí quase 2 vezes, 3 vezes mais do que os outros trabalhos normais, que é trabalhar em fábrica, trabalhar em shopping, né, amor? É verdade, você vai trabalhar um pouco mais, realmente, é um trabalho puxado ali, tem que ter responsabilidade, correria, mas você vai ganhar muito mais, que foi o que a gente já citou no vídeo passado, né, amor? Sim. E a gente continua frisando, o pessoal briga nos comentários, o pessoal xinga, gente, mas se a gente tá falando, a gente não tá inventando mentira. É quem quer ganhar dinheiro vai para restauração. Para quem acompanha o nosso canal já há mais tempo, sabe que eu trabalhei já 2 anos quase num outro restaurante. E lá eu passava para vocês toda vez que eu ganhava gorjeta, toda vez que eu recebia um aumento de salário. E há uma coisa assim que é gradativa, né? No caso, você vem para Portugal, você entra no restaurante, você já não começa ganhando 1.200, 1.400, 1.500, não. Eu cheguei, eu não sabia nada. Então, quando eu cheguei, eu recebia 750, gente. Mas, tipo, foi uma questão de 1 mês, 2 meses, ele já tava aumentando o meu salário, porque viu que eu era esforçado, viu que eu ia dar certo. Ele, lá no meu antigo emprego também, ele sabia que eu não falava inglês. Ele falou assim, não, vou te pagar um curso, e foi lá e pagou o curso à vista pra mim. Então, assim, tem uns lugares que são muito bons, né? Porque isso é raro também. É raridade, assim. Um patrão, provavelmente vocês não vão conseguir num lugar assim ou outro, não vai ser igual pra todos. Mas o meu antigo patrão era top de linha, né? Sim, sim,
tanto que depois desses 2 anos que o Thiago falou que ia sair, ele não cobrou nada, não se importou, e pelo contrário, ele falou que as portas estavam abertas para o Thiago aí, é que a gente decidiu ficar por aqui, né? Por enquanto estamos vendo, vamos analisando, ver ainda, vamos, né, analisar os casos. Mas sabe que ele foi um funcionário bom, claro, lembrando isso, e o patrão dele também foi bom para ele. Então, tem sim, às vezes a gente tem um azar, porque acontece de estar num emprego ruim, né, aqui como imigrante acontece, mas também podemos ter a sorte ali de cair num emprego bom e ajudar a gente. Né? Isso é mais para esclarecer vocês, porque a galera tem muita dúvida, né, se restauração paga bem ou não, e assim, é um conhecimento que eu já tenho, né, porque eu já trabalhei. E passar essa experiência para frente é uma das coisas mais gratificantes que eu tenho aqui no canal do YouTube, porque o nosso intuito no canal sempre foi mostrar a nossa vida, nunca foi para vender alguma coisa para vocês, né? Não, sempre a gente gosta do estilo vlog, tanto que a gente foi fazer um mochilão e mostrou tudo para vocês. Então não é nada, ai, como ficar rico em Portugal, ai, como juntar... Essas besteirinhas, essas, né? Essas besteirinhas a gente não gosta, sabe? Aquele que eu compro com 100 euros no mercado. É, a gente nunca gostou desses temas clichê. Infelizmente, agora já aproveitando, já vou militar aqui. Infelizmente, a gente sabe que o que mais dá visualização, o que mais dá like é ficar postando esses teminhas, mas a gente não é assim. Eu e o Thiago gostamos de mostrar a verdade, o dia a dia. A nossa realidade. A nossa realidade. Então, a gente vai continuar mostrando, o pessoal que gosta da gente, continua com a gente. É, porque tem uns portugueses aí que vem nos comentários aí tacar hate na gente, falando que isso e aquilo, que a gente faz conteúdo para vender. Gente, é isso. Não, nosso link no Telegram tá aqui de graça para vocês, o e-book tá de graça, informações de graça. É, mesmo é outra realidade, né? Outra realidade. Assim como o nosso sonho era vir, também a gente quer passar essas informações pro sonho de vocês, né? Mas não fale só mal deles, tem muitos portugueses que são fofos. Não, alguns. Que são meus amigos, eu adoro, eles comentam, cheio de carinho, cheio de gentileza, então sempre vai ter o lado podre e o lado bom, né? Mas é isso. É isso, gente, só para comparar então, vamos lá. É, no meu antigo emprego, eu comecei ganhando 750 e passado aos longos dos anos, dos meses, eu, na altura de um verão, eu ganhava 1.500 euros, gente. Então, assim, é muita coisa, isso sem gorjeta, tá? Se eu for somar ali com a gorjeta, porque tinha dia que eu fazia ali em torno de 30, 40, quase teve um dia ali, tipo assim, são ocasiões raras, mas eu fazia 50 euros. Então, assim, para a base ali de 2 mil euros, poderia ser que sim, tá? Era top de linha. E não é mentira, porque tem 2 vídeos aí no canal, podem olhar, acompanhar, tem 2 vídeos dele falando, tem um até que ele mostra lá o restaurante. As pessoas acham que... Vocês vão ver, gente. Não, a gente não precisa mentir para vocês, de maneira alguma, tá? É uma realidade, assim, não vou dizer que é em todos os restaurantes que é assim, mas no meu antigo era dessa forma que ele trabalhava. Logicamente, algumas coisas ali que eu não quero nem falar, porque acho que não vale a pena, né? Mas assim, isso em todo emprego, né? Quase em todos os empregos. Mas assim, só para comparar para vocês. Então, no meu antigo emprego eu ganhava 1.500. Aqui, gente, uma cidade menor, né? Uhum. Com um fluxo menor, assim, um pouco menor de clientes, né? Porém, o restaurante que me contratou é um restaurante assim, tem 4 estrelas Michelin, é um restaurante super bem conceituado, é uma pegada diferente do restaurante que eu tava trabalhando, que era churrasqueira, e assim, aqui os pratos mais baratos assim custa 25 euros para cima. Enfim, é um restaurante mais conceituado, porém a contratante sabia que eu tinha experiência, só que assim, eles não começam pagando o que deveria pagar, tá? Já de cara, porque eles talvez tenham um pé atrás, assim, achar que a pessoa tá mentindo, ou para saber qual nível de experiência a pessoa tem. Então, beleza. Ela me ofertou a seguinte proposta: 820 euros para começar, né? Ela falou que é um preço, um valor assim que ela sabe que não é o valor ideal.
E eu sei também na minha cabeça, eu sei que o empregado de mesa hoje em dia não recebe esse valor, porém tem alguns benefícios por trás que acabam sendo vantajosos para quem está começando, que é o seguro-saúde, é 200 euros de mercado e também é pago 5 euros por hora extra. Então, assim, acaba saindo ali em torno de um valor. Mas as gorjetas nem tô contando, gente. Nem tô contando ainda porque eu tô tirando em base ali 7 euros por dia, mais ou menos. Mas ainda não tô calculando isso. Mas tá saindo em torno de 1.000 euros, né? É, se você colocar os 200 de alimentação, mais aí, porque a gente fez mais ou menos uma média que ele faça 2 horas a mais por dia, porque lá Eu não tô, eu realmente ainda não fiz os é. cálculos fazendo hora extra, gente, mas nesses 4 dias que eu trabalhei, eu já fiz ali umas Sim. 4 horas extras. Então, Então a gente foi pela essa base, né, que por dia ele faça mais 2 horas, então mais ou menos ali 1.200 euros. Só de hora extra e o vale-refeição. Então, 1.200 euros já é bem mais que o salário mínimo, já tá ganhando ali já um valor bom, né? E fora as gorjetas, que se continuar nessa. as pessoas falam, não, pode contar com gorjeta. Conta Gente, com a gorjeta, a sim. gorjeta, ela entra todo dia, tá? Entra, Não às vezes é, gato não, tipo, não vai pingado. ter dia que você não receba. Ah, você não recebeu, então porque você não trabalhou. Porque a gorjeta, ela entra, seja no dia ruim, seja no dia bom. Então você faz o cálculo ali da base, tá? Ah, o cliente não é obrigado a dar gorjeta. Não é, gente, mas é um costume que eles têm. É, tem português que não dá gorjeta, tem português que dá muita gorjeta, tem estrangeiro também. Portugal é um país turístico, né? Para os ingleses, os franceses, os espanhóis gostam de vir visitar aqui Portugal. Então eles trazem, os ingleses principalmente, trazem essa cultura da gorjeta. E a gorjeta deles não é baixa, gente, é alta. Então assim, vai depender ali também do restaurante, como é que funciona. Nesse restaurante que eu tô agora, é um jeito diferente do antigo. É assim, eles colocam na caixinha e dividem no final da refeição, no final do almoço, no final do jantar, e dá 10% para a cozinha de gorjeta. Já no antigo, era separado por turno, então todas as mesas que eu atendesse, todas as gorjetas dali era minha. Não interessava se meu colega me ajudou ou não, é minha a gorjeta. E assim, tem casas e casas que vai trabalhar diferente. Fora que o Thiago, ele vai receber o cartão alimentação e ainda ele come no restaurante, esquecemos de falar isso. Então Exatamente, você gente. economiza comendo no restaurante, o almoço e janta ali, muito, entendeu? É uma coisa assim, é dar os 200 euros, eu almoço e janto lá porque eles servem a comida, tá, gente? Então é uma coisa que eu fiquei assim, espantado até, porque é difícil o lugar que faz isso. Geralmente eles dão almoço e janta e não paga Não paga. a sua alimentação à parte. É verdade. Enfim, acho que já É, eles falamos falam muito. muito, eu acho. Muita palestrinha. Vamos descer ali tomar um café na tasquinha. E é isso, meus Vamos! amigos. Vamos lá, portugueses. Vamos lá. E, gente, esqueci de falar o horário, né? Eu entro às 11 horas e saio às 4. E depois eu volto às 7 e saio às 11, né? Passado das 40 horas semanais, eu ganho hora extra. E é isso, né, amor? E ele tem 2 folgas na semana, gente. Então dá para Já ia descansar um me pouquinho esquecendo, que esse é um mais. benefício muito bom. É, e da outra vez ele não tinha, ele tinha quase. Nem uma folga direito ele tinha, que às vezes ele tinha que trabalhar ou no almoço, ou na janta. Então já dá para descansar mais. Eu sempre tive 2 folgas na semana, dessa vez aí também, né? Se der tudo certo, vai ser 2 folgas na semana também. Então, bom, muito melhor do que um dia, né? Que um dia não dá para fazer nada. É. Essa semana ainda eu ganhei 3 folgas, gente. Então vai, vou acelerar aqui com os conteúdos no YouTube, porque quando eu tô trabalhando, gente, eu não consigo gravar, tá? Porque eu acordo, já vou trabalhar, depois eu volto, já não tenho mais energia para poder gravar conteúdo. Então vamos apertar aqui no canal do YouTube, vamos acelerar. Você aí que é novo também no nosso canal, não deixa de deixar o like aí, se inscrever, comentar também se você tem um sonho de vir para Portugal. A gente não quer vender nada. É isso. A gente só quer mostrar a nossa vida para vocês. A gente nem ganha muito dinheiro aqui no YouTube, né, amor?
Que tanto que se a gente ganhasse, a gente continuava viajando, né? Mas é verdade, mas onde vai parar aqui? Será que tá na rua? Eu acho que vai dar na casa de alguém, será? Uma casa portuguesa, com certeza. Uma casa com certeza. Vamos embora. Só agora temos um Instagram nosso, né? A gente fez na época do mochilão, mas antes o pessoal já falava: cadê o Instagram do casal? Cadê o Instagram do casal? E agora temos GoBeyondBR e eu tô postando nos stories. Tô atualizando vocês lá, então pra quem gosta de ver toda hora, todo momento, segue a gente lá porque eu tô postando. É isso, gente. Olha aqui o caminho. Nas flores. Cuidado não pisar nas flores aí, ó. Vamos andando aqui, gente, um pouquinho. Mostrar aqui pra vocês. Ver a rua, né? Então mostra a rua, mostra. Nossa, teve um comentário lá, falou que, nossa, muito obrigado, vocês andaram por Vila Nova de Gaia, só gravar a fuça de vocês. É isso, o pessoal gosta de ver isso aqui, ó. Tamo andando, tranquilidade. Gente, Portugal é muito comum aqui, ó. Esse chão aqui. Esse chão aqui é muito bonito no sol. Mas quando chove, é um terror, né, amor? É muito escorregadio, tem que tomar muito cuidado. É, não, já dá pra, chama, já dá pra perceber, como, né? Como é? Diz nos comentários. Eu não sei como que é, se é ladrilho, não sei. Ladrilho, ó. Gente, fica assim, esses musgos assim, ó. E quando molha, fica um terror, gente. Eu, esses dias, há dois dias que choveu aqui, eu quase caí. Por duas vezes assim, deu um escorregão. E ó, as casinhas aqui, gente. A bikezinha aqui, ó, é só pegar e andar, amor. Essa aqui tá com pneu furado, já não anda mais. Vambora. Agora é só descer essa ladeira, né? Descendo aqui a ladeira. As placas portuguesas, ó, gente. O pesão ali para ligeiros. Também aqui essa placa aqui, que é proibido virar à direita. E eu andei de carro aqui, né, no vídeo passado aqui, que a gente pegou o carro da Mayara, mas eu ando bem devagarinho, gente, porque assim, os caras aqui andam correndo. Isso é um costume dos portugueses, né? Os caras pisa mesmo. Pisa e às vezes a rua é desse tamanho, super estreita, e eles andam correndo, gente. Eu não sei a mil como por consegue. Hora. E é o que eu percebi aqui também, gente. Aqui é praticamente assim, Alcobaça é bem pequeno, né? Então aqui é o centro urbano. E tem várias casas abandonadas. Ó, essa aqui é uma delas. Tem ali do outro lado da rua, tem ali na esquina, tem ali também. Tem uma ali que tá até com a vidraça estourada, assim, com os DVD dentro. Ó, aqui também, tipo, é e pra aí, alugar, né? A gente queria pegar, eu vi Titanic? É, fita cassete, gente. Então aí ele queria pegar lá, mas não sei quando ela assistiu. Mas eu acho que valeu uma nota isso daí, valeu, é relíquia. E assim, gente, eu acho, é complicado, né? Por que será que fica... Eu fico me perguntando, por que que essas casas estão abandonadas? Não tem gente para investir? Porque se é preciso tanto de arrendamento, por que que a galera não investe, né? A galera que tem mais dinheiro para investir, para arrendar. Nem que suba o preço, né? Porque vai ser um imóvel novo. E eu tenho certeza que não vai faltar gente para arrendar. Mas será que não compensa? Eu não sei. Mas aqui na cidade de Alcobaça, gente, eu vou mostrar aqui para vocês. Mas tem muita casa mesmo abandonada. Ó, gente. Vocês vão ver, né, ó. Abandonada. Parece um cenário de guerra, né? É, que tá em mau estado, é muito antiga e daí tá pra vender. Eu acho que as pessoas pensam que comprar e arrumar, né, a reforma, né, reformar, não compensa tanto, talvez. Olha aí, gente. Prédio abandonado. Tem ali... mais uns quatro ali na frente. Então assim, bem esquisito, né? Não sei aí se vocês têm algum tipo de informação. Se vocês tiverem, deixem aí nos comentários. Porque bastante, assim, portugueses assistem nossos vídeos. Assiste. E aí pode deixar aí nos comentários aí, explicar pra gente por que que tem tanta casa assim, abandonada, né? Não tem nem placa de vende-se, nada. E galera, paramos aqui numa cafeteria, ó, bem na frente do mosteiro. E o que a gente percebeu aqui em Alcobaça é que os estabelecimentos são muito antigos, gente. Essa cafeteria aqui, por exemplo, ela tem 30 anos já.
E tem restaurante aqui de até 80, tem muito tempo já. São muito conceituados, são restaurantes que já veio da família, né? Que veio da avó, que depois passa pra mãe, agora já é geração, a neta. Geração. Então é muito legal. E você acha que por ser cidade pequena não enche? É que hoje é um dia assim mais tranquilo, mas foi a gente passou. Feira. É, segunda-feira. A gente passou no sábado, né, amor? E no sábado tava tudo lotado. Ó, aqui a praça cheinha de gente. Tá vendo aí nosso pedido? Ó, gente, pedimos uma meia de leite, que é uma xícara enorme. Vem até o topo, né, de café e um pouco de leite por cima. Pedimos também uma torta aqui de nata, é estilo, como é o nome? Pastel de nata, só que é maior. Só que é maior zona, ó, bem grandona. E a vem, era pra assim, pra vir mais quente, né, mas acho que tá mais fria. Tem também aqui um frango com bacon, que eu pedi aqui um salgado, que eu tô com fome. E um frango com queijo pra dona Ingrid, que ela pediu. É isso. Isso tudo aqui saiu por 7,80 €. Vou deixar aí convertido pra vocês. Bom, vamos provar aqui então. Gostoso, viu? Muito bom, gostei do meu. Bem recheado. Bem recheadinho. É, pelo falar que foi um pouco mais caro, né? Do que os cafés normal, mas também o negócio é muito recheado. É muito bom, gostei. Ó, é de laranja essa. Tem algumas que tem sabor. Gostosa? Gostosa. Mas não é assim. Mas é bom. Bora ver aqui então. Não gostei muito, não. Ele falou super alto. Tem gosto assim de bolo de laranja, mas é uma massa, né? É. Quando você come a massa do bolo da laranja. A gente acabamos de tomar o café, saímos aqui por esse bequinho. E olha só que bonitinho aqui. Aqui é bem do ladinho do mosteiro, gente. Hã? Tá friozinho agora. Tá frio já, né? Olha, gente, essa arte aqui na parede. Taberna Sem Regras, 2017. Bonito, né? E olha aqui, homenageando o empregado de mesa, gente. Que legal. E tá até aqui com a gorjetinha na mão, ó. 2 euritos, ó. Eita, profissão boa. Que lindo, né? Eu achei muito bonito. E é isso, meus amigos. Vamos ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se inscreve aí no canal, deixem nos comentários, deixem sugestões também de vídeo pra gente fazer, né? É verdade, vão dando ideias aí pra gente. E muito obrigado pro pessoal que comenta, que acompanha a gente, que dá uma força. E até o próximo vídeo, né? Até o próximo vídeo, meus amigos. Tchau!